Olá meninas do YouTube, hoje eu queria mostrar um bolo de caneca do bicho. Esse daqui, delicinha. Que delícia! E eu tô fazendo outro. Vou falar a explicação da massa e etc. Eu estou aqui confeitando ele com chocolate. Mas é só você pegar vocês pegam farinha de trigo, ovo, leite, óleo e vai misturando tudo assim. E açúcar inteiro. Você mistura e deixa 3 minutos no micro-ondas. O meu jeito tá ali, ó. Mistura no bolo, colocar em cima desse. Jogar sorvete por cima. Ele tem que ser rápido. Deixa eu dar uma olhadinha ali. Tá ficando pronto. E tem que ser rápido porque o meu sorvete tá quase derretendo ali na geladeira. Ah, mas esse bolo, eu tô lembrando que é pra mim. Ficou ótimo. Que esse primeiro bolo que tá fazendo, quando eu achava que ele estava pronto, eu virei ele dentro do micro-ondas. Nossa, só a parte de cima estava pronta. Esparramou tudo. E vou começar uma série chamada O Dedo na Cozinha. Olha como ficou. Que eu tô mexendo ele aqui, tentando tirar ele. Mas a coisa tá brava aqui. Tô fazendo tipo uma briga. Eu coloquei esse chocolate aqui no meio, pro de cima grudar. Prende bem nele, se sua mão estiver limpa, pense com a mão mesmo. Vou pegar, ai que delícia, minha caneca do fogo. Vou pegar aqui, o sorvete. O leite moça. Pra pegar meu lado, acabou de acabar. O sorvete. Vou colocar por cima. E é bom que ele dá uma derretida, porque o bolo tá super quente. Pegar a derretida. Eu vou jogar o leite moça. Credo, tá muito bom. Ó. Isso aqui é só pra quem gosta mesmo. Tipo eu. Esse vídeo vai ficar por aqui. Eu vou fazer outro vídeo ensinando. Beijão, até a próxima.